Squirtle. Pastel de pizza. Mas o que eu tô querendo falar, às vezes você não entendeu o que eu tô querendo falar. É que, tipo assim, mesmo ele sendo no estilo artístico que eu agrado também, que eu acho da hora, ele não tá, na minha opinião, bem feito, tá ligado? Nossa, The Pig, que legal. Eu acho que podia ser um pouquinho mais caprichado, mas assim, tá legal. Eu fico preocupado com a parte técnica dele. Se a parte técnica dele, se ele tiver muito com FPS baixo, essas paradas assim, aí eu vou ficar triste, cara. Aí eu vou ficar muito triste. Que isso, cara? O que você tá falando, mano? Ô, louquinho, meu. Tem criança nos assistindo. Mas vamos ver o que vai ser. Ah não, a gente tá em batalha, né? Nem dá pra fugir. É normal, eu esqueci. E a fada também, isso eu não esqueci não, isso aqui foi no bicho mesmo. Vai lá, Fiona. Você tem que se redimir da última batalha. Agora os jogos remake eu tô até bem animado pra eles. Não! Ah, peraí. Não. Boa, Petúlio. Caramba, todo mundo, quase todo mundo pô. Ah, não, cara, o que você quer? Flash. Pô, obrigado, cara. Não precisava. Precisava. Escape rope. Ah, meu Deus. A gente passou do lutadorzinho que tá ali embaixo, que a gente não batalhou com ele. Glaceon. Não. Ai, ai. Tá bom, pelo menos não vai acertar mais a gente. Essas habilidades de aumentar a esquiva é muito roubado nesse tipo de jogo, cara. Escolho você! Metal Claw nele! Ah, ele é de água, né? Ai! Cut!
Você viu o Greninja do Ash usando o Cut, tipo, você pensava, nossa, que habilidade massa. Aí tu vem usar aqui essa porcaria. Ó. A gente ainda não tinha visto ele no game. Bubble Beam. Muito forte seu ataque, mas não foi o suficiente para derrotar o Buzz. Nosso Buzz é mais poderoso do que você pensa. Boa, Buzz. Parabéns, cara. Excelente nosso trabalho. Dupla? Vamos lá, manda aí o que vocês têm. Yu e Yami. Um Goldinho, um Grovyle? Boa. Não. Rex aqui. Grovyle. E agora foi certo. Agora foi certo. Goldin já era. E o Grovyle também. Fioninha, legal. Mokou. Braba. Tá quase evoluindo. Riper Potion. Cara, eu quero sair dessa caverna. Mais uma luta. Tô quase atirando as animações de batalha nessas partes. Agora fodeu, hein? Eu vou até trocar de Pokémon aqui. Nosso Rex ainda não tá legal, cara. Ele não tá tão forte. Pilca. Detone eles. Nice. Mais uma vitória pra conta. Não, quer take down não. Habilidade que tem como errar, te dá recoil, não é legal. Esse cara aqui nos leva pra... Trapiche! Não. Tô satisfeito. Ah, sério, cara? Eu achei que o cara ia me dar um item aqui. Ia falar, parabéns, cara, você conseguiu passar toda a caverna. Vai querer lutar comigo. Payback.
com a garota. Poliwrath. Vou confiar em você, hein, garoto. Gust. Super efetivo e GG. Muito boa. Petulinho Po, 37. Butterfree, cara. Não, fica em campo, Buzz. Pode ir que você consegue. Boa, garoto. Ainda deu um crítico ainda. Você, moça, você vai curar meus pokémons? Não. Oh, tristeza. Vamos só dar uma olhadinha ali embaixo, que eu acho que a gente liberou coisa ali. Que legal, velho. Muito pokémon da hora que apareceu ali. Ver o que vai aparecer. Machoke! Vontade de capturar e botar o nome dele de maconha. Maconha! Que vídeo. Que vídeo muito zoado. Top Maguire. Nosso Eminho. Ah, é uma fêmea. Que ele perde, não deixa ele aí. Vou pegar o itemzinho aqui. Oh, caramba, eu vou usar um repel, velho. Cara, que level que esse bicho tá? Show match. Deixa eu ver que level que ele evolui. Ele é por troca, não é? Queria fazer um teste depois. Pra ver se ele evoluiria. Ele tem que tá... Não sei como que ele iria evoluir aqui. Deixei. Depois eu faço algum teste com ele. Pra cá. Caramba, não tem nada aqui? Sério? Oxi. Agora sim, agora eu vou usar um repel depois dessa. Duskull. Acho muito da hora esse Pokémon. Vamos usar um repel? Acabou esse repel? Não tem aqui. Opa. Não é por aqui. Vamos dar o fora daqui. E aí a gente pode encerrar por hoje. Chegamos na cidade, vamos lá pro centro Pokémon. Não, ok. Acabou, é isso mesmo. Perfeito.